A paz e graça do Senhor. Vamos ler o texto de hoje, Apocalipse capítulo 8, o verso 1 e 2. E havendo aberto o sétimo selo, fez-se silêncio no céu, quase por meia hora. E vi os 7 anjos que estavam diante de Deus, e foram eles dadas 7 trombetas. O sétimo selo, em capítulo 8, no verso 1, refere-se ao último selo. No capítulo 5, verso 1, está registrada em detalhes sobre o livro selado com 7 selos. Vamos ler. E vi na destra do que estava assentado sobre o trono um livro escrito por dentro e por fora, selado com 7 selos. Disse-se que um livro pergaminho que está selado com 7 selos. Jesus nos concedeu uma revelação de quais eventos acontecerão quando cada selo se abre. Quando todos os 7 selos se abrem, podemos ver todo o conteúdo escrito dentro e fora do livro. Quando cada uma das 7 trombetas tocar, saberemos quais eventos vão acontecer. Como está escrito em Apocalipse, capítulo 1, verso 19. É tudo o conteúdo do livro de Apocalipse, que registra o que o apóstolo João viu, o que ele estava vendo e o que aconteceria após essas cenas. Não é um livro escatológico. Este é o registro geral, incluindo os eventos que acontecerão nos últimos dias, desde a era da igreja primitiva, quando a igreja nasceu, e sobre a segunda vinda de Jesus e do milênio, sobre o julgamento do trono branco e até a entrada na cidade santa, a Nova Jerusalém. A interpretação geral do livro do Apocalipse conclui que se abre o primeiro selo é o tempo do primeiro desdobramento do pergaminho e insiste que é os últimos dias. Quando Jesus veio pela primeira vez, deu o evangelho ao seu corpo, que é a igreja, e deve começar com a igreja primitiva, que nasceu após a ascensão. E o conteúdo do livro pergaminho começa. Porque somente a igreja, no fim dos tempos, não é o único membro de Cristo. Está registrado em capítulo 8, no verso 1. Quando o sétimo selo se abre, o céu fez silêncio cerca de meia hora. Não o primeiro selo. Vamos ler. Apocalipse capítulo 8, o verso 1. E, havendo aberto o sétimo selo, fez-se silêncio no céu quase por meia hora. O significado desta meia hora é muito importante. Em Apocalipse capítulo 3, no verso 10, e Apocalipse capítulo 17, no verso 12, fala sobre uma hora e tem a explicação sobre uma hora. Vamos ler juntos. Como guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo, para tentar os que habitam na terra. E os 10 chifres que viste são 10 reis, que ainda não receberão o reino, mas receberão o poder como reis por uma hora, juntamente com a besta. Disse que o tempo em que a besta está ativa para valer é de uma hora. O anticristo, a besta que sobe do mar, receberá o poder para agir por uma hora. Uma hora no livro do Apocalipse significa 7 anos.
É por isso que a meia hora em capítulo 8, verso 1, é 3 anos e meio. Você precisa entender corretamente as explicações de que estou falando para saber quando os 7 selos se abrem. Havia um tempo em que o diabo estava por silêncio por 3 anos e meio na era da igreja primitiva. Quando Jesus recebeu o batismo do Espírito Santo no Rio Jordão e começou sua vida pública, o diabo imediatamente o testou. Depois disso, o diabo não se aproximou de Jesus por algum tempo. Mas quando chegou a hora de Jesus ser crucificado, ele reapareceu e começou sua atividade. A passagem que explica esse fato está em Lucas capítulo 4, no verso 13. Vamos ler. E acabando o diabo toda a tentação, ausentou-se dele por algum tempo. Por algum tempo, qual é a duração desse período? Quando Jesus fez 30 anos e começou sua vida pública, e Jesus se jejuou por 40 dias e passa por 4 tentações pelo diabo. E Jesus resistiu ao diabo com a palavra e o diabo foi embora por algum tempo. E em João capítulo 13, no verso 2, o diabo aparece novamente no ministério de Jesus. Vamos conferir. E acabada a ceia, tendo já o diabo posto no coração de Judas Iscariotes, filho de Simão, que o traísse. João capítulo 13 está registrado o que aconteceu quando Jesus foi a Jerusalém. A leitura do capítulo 12 nos diz que Jesus chegou a Betânia 6 dias antes da Páscoa e uma festa foi realizada naquela noite. Por meio disso, podemos saber que Jesus era o Cordeiro, o sacrifício da Páscoa deste ano. Diante disso, podemos ver que esse período é o fim da vida pública de Jesus e que o período da vida pública é de cerca de 3 anos e meio. E no final de sua vida pública, o diabo usou Judas Iscariotes para retomar sua atividade. E havendo aberto o 7º selo, fez-se silêncio no céu quase por meia hora. Isso significa que fez-se em silêncio por 3 anos e meio, quando o 7º selo se abriu em Apocalipse capítulo 8, no verso 1. Foi dito que o primeiro ao terceiro selo se abre na era da igreja primitiva, e o quarto e o quinto selo se abre na grande tribulação de 7 anos. Porém, esta parte em que o 7º selo se abre durante o tempo em que Jesus viveu pode não ser entendido. O que o apóstolo João viu está selado com 7 selos em um livro. Quando o quinto selo se abre, começa a última metade do período de 7 anos da tribulação. E quando o sexto selo se abre, as 7 taças da ira de Deus começam. Pode ser confuso nessa parte. Quando o 7º selo se abre, não será a segunda vinda de Jesus, mas retorna na era da igreja primitiva. Porque quando o 7º selo foi removido, se abre, todos os selos que estavam selados no livro são removidos, para que nós possamos ver todo o conteúdo escrito no livro. O início do que está registrado no livro é o evento de primeira trombeta. Portanto, o momento em que o 7º selo se abre
é o início da vida pública de Jesus. E o diabo passa 3 anos e meio em silêncio, o que significa por meia hora. E vi os 7 anjos que estavam diante de Deus, e foram-lhes dadas 7 trombetas. Em capítulo 8, verso 2, está escrito que os 7 anjos, eles podem ser vistos que os 7 anjos em Apocalipse, capítulo 1, desempenharam o papel de soprar, tocar as 7 trombetas. A entrega da carta de Deus às 7 igrejas por meio dos 7 anjos, que são as 7 estrelas, está registrada em Apocalipse capítulo 1, no verso 20. Vamos ler. O mistério das 7 estrelas que viste na minha destra, e dos 7 castiçais de ouro. As 7 estrelas são os anjos das 7 igrejas, e os 7 castiçais que viste são as 7 igrejas. Existem 7 anjos responsáveis pelas 7 igrejas. Se você ler na escritura original em grego, de Apocalipse capítulo 8, verso 2, você pode notar que eles são os 7 anjos responsáveis pelas 7 igrejas, porque o artigo definido está escrito na frente dos 7 anjos. Agora vamos ler capítulo 8, verso 3. E veio outro anjo e pôs-se junto ao altar, tendo um incensário de ouro, e foi-lhe dado muito incenso, para o pôr com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro, que está diante do trono. Veio outro anjo. Outro anjo neste versículo é um anjo que também aparece em outros capítulos. E está registrado que esse anjo tinha um incensário de ouro e recebeu muito incenso. Vejamos o altar do incenso do tabernáculo em Levítico. Observem. Nesse lugar é Santo dos Santos. Aqui é santo lugar. Aqui é pátio ou átrio exterior. Essas são paredes. Essa é a porta, entrada. Esse objeto é incensário de ouro, que fica altar do incenso. No altar do incenso de madeira de acácia tem um incensário de ouro. Um anjo judaico é de 360 dias, não é 365 dias. Um incensário de ouro é colocado no altar do incenso de 360 dias. Um incensário de ouro é colocado no altar do incenso por 360 dias, todos os dias. E o sumo sacerdote deve carregar o incensário de ouro e entrar no Santo dos Santos, no dia da expiação. Nesse momento, o incenso colocado no incensário de ouro deve cobrir o propiciatório, onde tem a arca do testemunho, para que ao entrar não morra imediatamente. Desse conteúdo está escrito em Levítico, capítulo 16, dos versos 11 a 13. E Arão fará chegar o novilho da oferta pela expiação, que será para ele, e fará expiação por si e pela sua casa, e degorará no novilho da oferta pela expiação, que é para ele. Tomará também o incensário cheio de brasas de fogo do altar, diante do Senhor,
e os seus punhos cheios de incenso aromático moído, e o meterá dentro do véu, e porá o incenso sobre o fogo perante o Senhor, e a nuvem do incenso cobrirá o propiciatório que está sobre o testemunho, para que não morra. O sumo sacerdote pode morrer em um instante, pois quando o sumo sacerdote entrava no Santo do Santo, ele entrou com um cordão amarrado na cintura. Tem as bordas do manto ao redor do sumo sacerdote uma campainha de ouro e uma roma. Se a campainha não tocar pelo movimento do sumo sacerdote, foi considerado morto e foi puxado pelo cordão e levado para o santuário. A passagem sobre o som da campainha está registrada em Êxodos, no capítulo 28, nos versos 34 e 35. Uma campainha de ouro e uma roma. Outra campainha de ouro e outra roma haverá nas bordas do manto ao redor, e estará sobre Arão quando ministrar, para que se ouça o seu sonido, quando entrar no santuário diante do Senhor, e quando sair, para que não morra. O importante é que o lugar santíssimo deveria estar cheio da nuvem do incenso. Assim, o sumo sacerdote era capaz de realizar os ritos. Nesse caso, nós precisamos descobrir quem está segurando o incensário de ouro. Embora os sacerdotes possam se preparar para colocar o incensário de ouro no altar do incenso no santuário. Porém, apenas o sumo sacerdote pode segurar o incensário de ouro no Santo dos Santos. É por isso que o outro anjo segurando o incensário de ouro se refere ao sumo sacerdote. Jesus é o sumo sacerdote dos santos que estava segurando um incensário de ouro. Vamos ler e verificar Hebreus capítulo 4, o verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa convicção. Voltando em Apocalipse, capítulo 8, verso 3. É uma cena em que um sacrifício é oferecido no templo no terceiro céu. Outro anjo reúne as orações de todos os santos, os muitos incensos do incensário de ouro, e os apresenta ao altar proibido diante do trono. E esse outro anjo é Jesus Cristo, o sumo sacerdote. Há dois itens a serem preparados para o sacrifício: o incenso e as orações dos santos, e eles são trazidos juntos. Isso também está registrado em Apocalipse, no capítulo 5, no verso 8. Vamos ler. E havendo tomado o livro, os 4 animais e os 24 anciões prostraram-se diante do Cordeiro, tendo todos eles harpas e salvas de ouro, cheia de incenso, que são as orações dos santos. Em grego, o incenso é pronome no plural. Há um mal-entendido neste versículo. Interpreta que o incenso é a oração dos santos. No entanto, em grego existe um pronome feminino. É feminino plural.
Nesse caso, precisamos descobrir se há feminina entre os substantivos em toda a frase do capítulo 5, no verso 8. As salvas de ouro é feminina e incenso é neutra. Portanto, o incenso não pode ser a oração dos santos. Como o pronome é feminino, as orações dos santos devem ser as salvas de ouro, cheia de incenso. Ou seja, as salvas de ouro é a oração dos santos. A expressão de que as salvas de ouro contêm incenso seria uma tradução correta. Isso significa muito. E estamos orando muito nesta terra, na igreja, para que essas orações alcancem ao trono do terceiro céu. A salva de ouro deve ser preenchida com incenso. O incenso deve ser contido na oração para chegar ao trono. Por isso que nós devemos orar contido incenso. Em Êxodos capítulo 30, conta como fazer incenso. E o incenso é feito com 5 ingredientes. Todos os 5 ingredientes simbolizam Jesus Cristo. Isso significa que nós devemos orar com o cheiro de Jesus Cristo. Então, como nós podemos orar com o cheiro de Jesus em salvas de ouro? Isso se torna possível quando vivemos a vida perfumada de Jesus, no processo de fazer o corpo de Jesus Cristo. Quando você se torna um membro de Jesus, que é a cabeça, o cheiro dele pode fluir em sua vida. Sim, orar é importante, mas fazer o corpo de Jesus Cristo é mais importante. É um conteúdo muito importante, porque o incenso é reconhecido como a oração dos santos, devido a erro de tradução e interpretação. Por isso, pensa que a oração não deve ser interrompida na igreja, porque o incenso deve ser queimado todos os dias, 365 dias por ano, pois até monta uma equipe de oração para retransmitir 24 horas por dia. Algumas igrejas se fazem assim. A oração é muito importante, porque é a salva de ouro. Além disso, a oração é uma respiração espiritual e é como um banho espiritual. É por isso que devemos orar. No entanto, orações sem o incenso de Jesus não podem alcançar ao trono celestial. É mais importante orar para que Jesus queira receber do que a duração da oração. Vamos ler capítulo 8, o verso 4. E a fumaça do incenso subiu com as orações dos santos, desde a mão do anjo até diante de Deus. Foi dito repetidamente que a fumaça do incenso e as orações dos santos sobem juntas. Portanto, o incenso e as orações dos santos são de diferentes tipos. E uma das duas não deve ser omitida. Quando oramos, devemos passar pela mão do anjo, que junta todas as nossas orações e sobe. E esse anjo é Jesus Cristo, segurando um incensário de ouro. Todas as orações não chegam ao trono celestial sem passar por Jesus. Uma passagem que mostra como essa oração funciona está registrada em 1 Timóteo
capítulo 2, no verso 5. Vamos ler juntos. Porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. A oração deve ter um intercessor, mas a oração sem Jesus é inútil, porque não pode ser alcançado. O único mediador é apenas Jesus Cristo. Em João, no capítulo 14, o verso 26. Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Quando se trata de Consolador, significa o Espírito Santo, mas existe um Consolador, originador, isto é Jesus Cristo. Em grego, o Consolador é Paráclitos. Parakletos, pedir por ajuda, apelar, instar, exortar, encorajar. Tem esses significados. Uma pessoa está prestes a ser julgada, mas ela contrata um advogado que pode se defender por motivos como falta de conhecimento jurídico ou fala inadequada, e esses advogados é Jesus. Vamos ler 1 João, capítulo 2, verso 1. Meus filhos, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. E se alguém pecar, temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo, o justo. Temos um advogado. O advogado usado neste versículo é Parakletos, que se refere ao Espírito Santo Consolador em João, capítulo 14, verso 26, que está escrito com a mesma palavra na escritura original em grego. Jesus é o Consolador. Esse Consolador veio como um ser humano e depois voltou para o trono no céu. E ele nos enviou o mesmo Consolador. Ele está atualmente trabalhando como Consolador no terceiro céu. Jesus é o Consolador no terceiro céu e também na igreja. Você deve entender bem. O Espírito Santo é um só. No entanto, o Espírito Santo é onipresente e existe em meu coração e também no coração de muitos outros santos. Leamos e confirmaremos João capítulo 14, no verso 16 e 17. E eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. E o Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê, nem o conhece. Mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Jesus, o Consolador, no terceiro céu, está desempenhando o papel de reunir todas as orações dos santos e despejá-las no altar. Agora vamos ler Apocalipse, capítulo 8, verso 5. E o anjo tomou o incensário e o encheu do fogo do altar e o lançou sobre a terra, e houve depois vozes e trovões e relâmpagos e terremotos. A resposta vem para as orações que foram feitas, o que significa que a resposta foi lançada sobre a terra, visto que a terra se refere à igreja. As orações que foram respondidas são expressas
em vozes e trovões e relâmpago e terremoto que finalmente aparece na igreja. Se a oração sempre é alcançada, a resposta aparece assim, porque Jesus é o mediador. Apocalipse capítulo 8, verso 1 a 5, explica como as orações dos santos são comunicadas ao céu. A oração que não segue esse método se torna uma oração insignificante. Seja orando em línguas, profetizando, intercedendo, jejuando ou orando de qualquer forma, a Bíblia ensina que a oração sem o incenso de Cristo não será alcançada a Deus. Vamos ler Apocalipse capítulo 8, verso 6. E os 7 anjos que tinham as 7 trombetas prepararam-se para tocá-las. No capítulo 8, apenas a primeira e a quarta trombetas aparecem. Para saber o que é a praga da trombeta, você deve ler o capítulo 9. A quinta trombeta, no capítulo 9, é o que acontecerá na primeira metade da tribulação de 7 anos. É por isso que as 4 trombetas são os desastres que ocorrem antes da tribulação de 7 anos. Ou seja, antes das 7 anos de tribulação ocorrer desde a igreja primitiva. Vamos ler Apocalipse capítulo 9, o verso 1. E o quinto anjo tocou a trombeta, e vi uma estrela que do céu caiu na terra, e foi-lhe dada a chave do poço do abismo. Na primeira metade da tribulação de 7 anos, uma estrela cai do céu na terra, e a estrela caída recebe a chave do abismo. Os seres espirituais no abismo são os demônios. No conteúdo do capítulo 9, versículo 1 a 11, é dito que gafanhotos saem da fumaça do abismo. No versículo 3, está escrito que estes gafanhotos recebem o poder como o poder que tem os escorpiões da terra. A fumaça do abismo são os demônios e os gafanhotos significa os santos. Os santos, possuídos por demônios, atormentam outros gafanhotos por 5 meses, com a cauda semelhante à dos escorpiões e aguilhão na cauda. Isso significa que os santos possuídos por demônio de repente perseguem outros santos fiéis. Significa que você será intimidado não pela pessoa do mundo, mas pelos membros da igreja. Aqui, a cauda se refere ao falso profeta. Os falsos profetas combinarão habilmente o conhecimento bíblico e os estudos do mundo para pregar como se o evangelho que eles testificam fosse o evangelho da salvação. Além disso, pregarão como se fosse a vontade de Deus e crer nele receberá prosperidade por meio de bênçãos materiais e coisas semelhantes. Leamos Apocalipse capítulo 9, verso 13. E tocou o 6º anjo a trombeta, e ouvi uma voz que vinha das 4 pontas do altar de ouro que estava diante de Deus. Quando esta 6ª trombeta é tocada, a última metade da tribulação de 7 anos começa. Agora vamos ler Apocalipse, capítulo 11, verso 14. E, passado o segundo aí, eis
que o terceiro aí cedo virá, já que o segundo aí passou. Disse-se que já se passou a última metade da tribulação de 7 anos, e agora virá o terceiro aí. O terceiro aí acontecerá em um curto período de tempo antes da segunda vinda do Senhor Jesus. Após a última metade da tribulação de 7 anos terminar, e neste período, as 7 taças da ira de Deus será derramada. Se você ler Apocalipse capítulo 8, no verso 13, pode ver que há 3 aís. Aí, aí e aí. No capítulo 15, verso 1, disse que a última praga se acabaria. Leiamos e verificaremos Apocalipse capítulo 8, o verso 13 e o capítulo 15, o verso 1. E olhei e ouvi um anjo voar pelo meio do céu, dizendo com grande voz: Ai, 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 dos que habitam sobre a terra, por causa das outras vozes das trombetas dos 3 anjos que hão de ainda tocar. Agora, Apocalipse capítulo 15, o verso 1. E vi outro grande e admirável sinal no céu, 7 anjos que tinham as 7 últimas pragas, porque nelas é consumada a ira de Deus. Aqui, os 7 anjos com as pragas das 7 taças não são anjos encarregados das 7 igrejas e tocando as 7 trombetas em Apocalipse capítulo 2 e 3. Porque os 7 anjos com 7 taças não têm um artigo definido na frente deles. Por isso que você precisa estar ciente disso claramente. Vamos ler Apocalipse capítulo 8, nos versos 6 e 7. E os 7 anjos que tinham as 7 trombetas prepararam-se para tocá-las. E o primeiro anjo tocou a trombeta, e houve saraiva e fogo misturado com sangue, e foram lançados na terra, que foi queimada na sua terça parte. Queimou-se a terça parte das árvores, e toda a erva verde foi queimada. Aí na terra. A terra se refere à igreja no Apocalipse. Desde a igreja primitiva, houve muitos sacrifícios. Na igreja, na Idade Média, esse sacrifício significa martírio. Vamos ler Apocalipse capítulo 8, os versos 8 e 9. E o segundo anjo tocou a trombeta, e foi lançada no mar uma coisa como um grande monte ardendo em fogo, e tornou-se em sangue a terça parte do mar. E morreu a terça parte das criaturas que tinham vida no mar, e perdeu-se a terça parte das naus. O segundo anjo derrama desastre, as pragas no mar. E o mar significa o mundo. Isso significa que o desastre virá até mesmo para aqueles que não formam uma igreja, mas creem em Jesus como o Salvador. Leamos Apocalipse capítulo 8, versos 10 e 11. E o terceiro anjo tocou a trombeta, e caiu do céu uma grande estrela, ardendo como uma tocha, e caiu sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas. E o nome da estrela era Absinto, e a terça parte das águas tornou-se em absinto, e muitos homens morrerão das águas, porque se tornaram amargas.
o terceiro anjo derrama desastre no rio. O rio é um lugar onde a terra e o mar estão conectados. Então, o rio se refere àquelas pessoas que frequentavam a igreja, mas não frequentam mais, que estão em férias. Da mesma forma, um terço dessas pessoas morrerão. Pode-se ver que esse sacrifício acontecerão para aqueles que frequentavam a igreja ao longo dos tempos. Quando o terceiro anjo toca a trombeta, uma grande estrela cai do céu. E no livro do Apocalipse, a estrela significa um anjo. A grande estrela que cai do céu se refere a anjo caído, que é o diabo. As águas abrumadas pelo diabo tornam-se amargas e as pessoas morrem. Vamos ler Apocalipse capítulo 8, no verso 12. E o quarto anjo tocou a trombeta, e foi ferida a terça parte do sol, e a terça parte da lua, e a terça parte das estrelas, para que a terça parte deles se escurecesse, e a terça parte do dia não brilhasse, e semelhantemente à noite. Portanto, pode-se entender que o tempo em que esses quatro anjos tocam a trombeta é desde a igreja primitiva até antes da tribulação. E não só na terra, mas também no mar ou rio, em todos os lugares relacionados às pessoas que acreditam em Jesus. Essas pragas ocorrerão até antes da tribulação de 7 anos. Quando o quarto anjo toca a trombeta, a terça parte do sol, e a terça parte da lua, e a terça parte das estrelas perdem sua luz, e a explicação do sol, da lua e das estrelas está em Apocalipse capítulo 12. Vamos ler Apocalipse capítulo 12, o verso 1. E viu-se um grande sinal no céu, uma mulher vestida do sol, tendo a lua debaixo dos pés, e uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça. O sol significa Jesus, e também o Espírito Santo, enviado por Jesus. A lua significa os apóstolos, visto que é a lua que recebe a luz do sol e a reflete. Os apóstolos desempenham um papel na transmissão das palavras de Jesus para nós, mas eles não transmitem suas opiniões, apenas testemunham o que o Espírito Santo lhe disse. As estrelas representam anjos e são responsáveis por levar o evangelho. O escurecimento de um terço do sol, lua e estrelas significa que o evangelho está borrado. O sol, a lua e as estrelas não desaparecem, mas quando a tribulação de 7 anos é iminente, o evangelho da salvação fica turvo ou deteriorado. A essência do evangelho está na escritura original. Deus deu sua palavra nas escrituras original do Antigo Testamento ou Novo Testamento, que foi borrado no processo de tradução e deteriorado no processo de interpretação. Por isso,
É importante saber que existem muitas diferenças entre o significado original do que Jesus disse e os muitos sermões que se testemunham na atualidade. Então, por que Deus fez isso? Pode-se ver na Bíblia que isso aconteceu no plano de Deus. Os desastres da primeira à quarta trombeta são os desastres que ocorreram desde a igreja primitiva até antes da tribulação de 7 anos. E esses desastres são os mesmos que a situação do primeiro ao terceiro selo. Vamos ler Apocalipse capítulo 6, verso 1 e 2. E havendo o cordeiro aberto um dos selos, olhei e ouvi um dos 4 animais, que dizia, como em voz de trovão, vem e vê. E olhei, e eis um cavalo branco, e o que estava assentado sobre ele tinha um arco, e foi ele dada uma coroa, e saiu vitorioso e para vencer. A coroa, no versículo 2, é, Στέφανος, em grego, significa a vitória. O que significa a vitória na qual Jesus ressuscitou dos mortos. Mas cavaleiro do cavalo branco está com um arco, mas não está com a flecha. Isso se refere ao estado em que a flecha já saiu do arco. E significa que Jesus veio e estabeleceu a igreja com seu próprio sangue. E o evangelho da salvação foi pregado por meio dos 12 apóstolos. Foi o que aconteceu quando o primeiro selo foi aberto. Imediatamente após o evangelho ser proclamado desta forma, um homem montado em um cavalo vermelho aparece, e ele tem uma grande espada. Vamos ler Apocalipse capítulo 6, verso 3 e 4. E havendo aberto o segundo selo, ouvi o segundo animal, dizendo, vem e vê. E saiu outro cavalo, vermelho, e ao que estava assentado sobre ele, foi dado que tirasse a paz da terra, e que se matassem uns aos outros. E foi-lhe dada uma grande espada. A grande espada, no versículo 4, em grego, é. μάχαιρα, E a espada do cavaleiro do cavalo amarelo, que aparece em capítulo 6, no verso 8, é. ομφαία, Isso mesmo. Você precisa saber que cada espada tem um uso diferente para entendê-la adequadamente. μάχαιρα, É a espada o uso pessoal. ομφαία, É a espada de guerra. A espada é usada para matar e cortar. A grande espada no versículo 4 é uma espada pessoal, não para a guerra. Então, significa ser divisão. Por ser uma espada grande, significa que caluniar e causa divisão. É por isso que o cavalo vermelho simboliza o diabo. É geralmente interpretado que o cavalo vermelho simboliza a guerra. Nesse caso, a grande espada do cavalo vermelho deveria ter sido escrito como ομφαία, Vamos ler Apocalipse capítulo 6, verso 4, cuidadosamente. Está escrito que o cavaleiro do cavalo vermelho recebeu a permissão para tirar a paz da terra.
No livro do Apocalipse, a terra significa a igreja. O cavalo vermelho tira a paz, significa que o diabo causa divisões na igreja. O diabo usa suas astúcias na igreja para criar aniquilação espiritual, causando divisões entre os santos. Depois que o evangelho da salvação é proclamado e o cavaleiro do cavalo vermelho calunia os santos na igreja e os impede de se tornar um. O cavaleiro do cavalo preto aparece em Apocalipse capítulo 6, o verso 5. Há um homem cavalgando um cavalo preto, que foi traduzido como tendo uma balança. Porém, na escritura original em grego está escrito na palavra Sigos. que significa jugo. Não é uma balança. A palavra sigos é igual ao jugo em Mateus capítulo 11, o verso 30. Vamos ler. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Primeiro, vamos ler Apocalipse, capítulo 6, o verso 5. E havendo aberto o terceiro selo, ouvi o terceiro animal, dizendo: Vem e vê. E olhei, e eis um cavalo preto, e o que sobre ele estava assentado tinha uma balança na mão. Agora vamos ler em Mateus capítulo 11, o verso 28 a 30. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Jesus disse que daria um descanso, mas este descanso é o meio tempo dado aos mortos em Jesus. Qual é o jugo de Jesus? O jugo é o que você usa quando trabalha. Nesse caso, você precisa saber o que Jesus fez quando veio pela primeira vez. O que Jesus fez quando veio a esta terra foi perdoar os pecados humanos e estabelecer uma igreja para que aqueles que creem nele possam se preparar como noiva. Portanto, pode-se dizer que o jugo significa estabelecer a igreja. Agora vamos ler Apocalipse capítulo 6, versos 5 e 6 novamente. E havendo aberto o terceiro selo, houve o terceiro animal, dizendo: Vem e vê. E olhei, e eis um cavalo preto, e o que sobre ele estava assentado tinha uma balança na mão. E ouvi uma voz no meio dos quatro animais que dizia: uma medida de trigo por um dinheiro, e 3 medidas de cevada por um dinheiro, e não danifiqueis o azeite e o vinho. Quando se refere ao terceiro selo, aparece o cavaleiro do cavalo preto, e trigo, cevado, azeite e vinho. Todos esses 4 tipos de grãos significam os santos. Mas Jesus disse para não danificar o azeite e o vinho. O motivo é esperar até a colheita. É para distinguir entre o azeite e o vinho na época da colheita, assim como o grão e a palha
crescem juntos até a colheita. Vinho no livro do Apocalipse não tem bom sentido. Os santos depravados são chamados de vinho. Vinho significa santos caídos e azeite de oliva significa santos cheios do Espírito Santo. É um versículo que contém o plano de salvação a ser mantido junto até a última colheita e então separado no tribunal de Cristo. O primeiro a terceiro selo em Apocalipse capítulo 6 referem-se às pragas que ocorrem desde a igreja primitiva até antes da tribulação de 7 anos. E, da mesma forma, a primeira à quarta trombeta se refere às pragas que ocorrem desde a igreja primitiva até antes da tribulação de 7 anos. Vamos ler o último versículo de Apocalipse, capítulo 8, verso 13. E olhei e ouvi um anjo voar pelo meio do céu, dizendo com grande voz: Aí, dos que habitam sobre a terra, por causa das outras vozes das trombetas dos 3 anjos que hão de ainda tocar. Pode-se ver que há 3 ais. O primeiro aí ocorrerá na primeira metade da tribulação de 7 anos. E o segundo aí ocorrerá na última metade da tribulação de 7 anos. E no terceiro aí, que é o último, será derramada as 7 taças da ira de Deus. Isto está registrado em Apocalipse capítulo 9 e capítulo 11. Um anjo voa pelo meio do céu. A palavra o céu no versículo 13 é, Μεσουράνημα. em grego, composta de 2 palavras. Μέσος. Mesos significa o meio, estar no meio. E Ορανός. Oranos significa o céu. Então, significa ir e voltar entre o céu e o céu. Isso significa que há pessoas que vêm e vão nos céus, visíveis e invisíveis. Ele pode ser visto como um anjo do Senhor. Quando a quarta trombeta foi tocada, o anjo do Senhor explica que as 3 trombetas restantes vão tocar e cada aí começará quando cada trombeta ser tocada. Vou finalizar o Apocalipse capítulo 8. Deus vos abençoe.